Bom dia, bom dia, minha gente. Que Deus abençoe todos vocês. Hoje, mais uma obra nessa pousada. Hoje vou quebrar aqui o pia, quebrar essa parte do pia, para dar uma melhorada, dar uma aumentada aqui. Tá chegando as festas de São João e eu quero fazer mais, ampliar mais aqui o espaço. E hoje vai ser quebrar e construir de novo. Eu vou quebrar, minha gente. Eu vou quebrar porque esse piso que eu tô aqui para chegar na piscina é um piso. Dali dessa mureta que eu tô aqui para frente é outro piso. Só que eu quero igualar. Eu quero fazer um só. O pessoal dando opinião aqui, chega aqui, dizendo que achava melhor fazer um piso só para não ficar uma divisão de gente. Aqui um pessoal e ali outro. Depois da churrasqueira, outro pessoal lá. Para ficar todo mundo junto, misturado, eu tenho de quebrar aquela rita que é marreta. E vou quebrar essa parede daqui, ó. Vou quebrar ela todinha para igualar esse piso com aquele de lá, tirar essa chupacinha daqui, que não está dando certo ela aqui. Colocar ela em outro canto, né? E vamos fazer agora esse trabalho de hoje. Hoje é dia dos namorados, mas o meu namoro vai ser quebrar esse peso e fazer. Vou fazer menos uma parte hoje e amanhã termino, que é muito grande, vai ficar. Depois vou medir o tamanho dele, depois vai ficar bacana, vai todinho. Aí depois vou fazer o parapeito de lado aqui, fazer uma parapeito aqui para ficar mais protegido, né? E fazer um salão só aqui, um piso só. Aqui na entrada da lagoa aqui vai ser, aí vai fazer uma calçadazinha ali, vou fazer e vou. Vocês vão ver, é quebrando e mais ajeitando para ficar melhor ainda para vocês. Valeu, gente. Vou continuar aqui na quebrada. Enquanto a gente quebra, a gente se anima, né? Já começa a trabalhar. Material do que eu boto é só bem forte, é do lado deitado. Assim vamos, vou quebrar tudo aqui. Já vou mostrar vocês como é que vai ficar. Vou quebrar aqui. Vai ficar sem zoada. Já terminei essa paredinha, já tirei. Vou derrubar aquela, né? Tirar a churrasqueira daí. Pra ficar um salão só. Até lá. Quando tirar a parede, vocês vão ver como é que vai ficar. Aí fazer o piso e vou tomar cerâmica. Né? Depois coloco a cerâmica derrapante, né? Eu vou fazer isso aqui que se ver que eu faço. Tirar aqui essa churrasqueira para derrubar aquela outra parede lá para ficar já o salão todo. Olha, mas gente, como é que tá ficando? Daí aqui aí embaixo um pouquinho. Aí, né? Acho que aqui tá. Ó, fica dali. Olha, já estão fazendo as mechas. Geraldo chegou para me ajudar, mas aqui. Aqui, essa noite. Para ver se a gente fecha aqui amanhã. Hoje já vamos deixar ele todo mexado. Já derrubei aqui, que nem vocês viram. Já fiz a calçada. A calçada aqui, ele pode ajeitar aqui, mas já tá feita. Fiquei mais pequena. Aqui vou ter essa. Sobrou. Aqui eu fiz os degraus. Tá vendo? Dois degraus. Foi, dois degraus. Um aqui, né? Bem largo, aqui, ó. Dois, né? Aqui. E aqui, como eu tirei essa parte toda aqui, já vai ficar o pia todinho agora. Ela chegou a régua, galera.
É bom medir pela essa daí. Dá. Né? Essa daí. Aí estamos ajeitando hoje, botando tudo aqui para ver se amanhã a gente termina. Hoje, como eu disse, namorada a gente não pode trabalhar muito, não, né? Tem que namorar. Pra minha velhinha, né, nega? E a gente vamos terminar aqui amanhã só. Amanhã a gente conclui esse pia, para ficar tudo certinho. Um piso só, que é para depois vir a cerâmica e botar a cerâmica aqui também, né? Devagarzinho. Okay. A gente, ali. Tem duas pilastras. A churrasqueira lá do outro lado, não foi? É? A churrasqueira ficou lá no outro lado. Foi. A churrasqueira deixei ali, minha gente. Eu ia botar essa churrasqueira lá no pesparco, mas depois eu resolvi ali mesmo, porque chega gente aqui, direto aqui, e gosta de ficar aqui, gosta de assar uma casa, fazer um churrasco aqui, um peixe, né? É tudo, o que vinha ali é de assa. E o povo gosta mais de ficar aqui, de frente à pousada, conversa mais gente à noite. E eu achei melhor deixar ela ali. Eu vou colocar aquela cerâmica que nem churrasqueira que tem, né, Ana? É, aquela quadrejadinha. Uma quadrejadinha, depois boto nela, dou uma enfeitada nela, pra ela ficar melhor, né? Ali. E essa urupemba aí, não tá, essa sala ali, mas... Essa urupemba, aquela urupemba ali é de feia de parabola, vou tirar, que tá meio feioso, aquela ali. Vai fazer bonito, duas não. Dessa daqui, né? É, comprar. Como é que tem essas aqui, né, Ana? Essa aqui ficou bonita, aqui. É, a mesa também vai fazer, a mesa fazer, vai ser, né? Toda essa mesa de funcionado, né? De limpar. Aí eu quero fazer mais duas ali também. Pra o pessoal quando chegar, ficar aqui mais gente e ficar todo mundo junto, né? Pra ser aquela repartimento que tinha aqui dessas duas paredes que tinha aqui, né? Era. Agora vai ficar um só, né? Aí vai ficar um pia de a faixa de uns 20, uns 15 a 20, não, uns 20 metros. Da piscina aqui, né? Da piscina dali. Acho que não dá, não. Pra lá. Deve dar uns 17. É. Depois eu vou medir para ver quanto metro vai dar para comprar cerâmica. Aí eu tenho que saber, né? Eu vou olhar quanto metro vai dar. Mas eu vou medir isso aqui. Eu já fico sabendo. Não é isso? Você que tá ficando na medida aqui mesmo. O velho da roça veio me ajudar agora. E agora você que vai, né? O velho é top, né? E a gente tá aqui faz todo mundo junto. Serve para filhos e netos, isso aqui. Pois vamos lá, vou cuidar, não, deixar de conversar e vou trabalhar. Gente, agora já é 4 horas da tarde. 4 horas já. Né? Aí vamos parar que já. E mexemos todinho. Eu e Heraldo. Pelo menos ficou todo mexado, não? Foi. Já, deixei tudo mexadozinho para amanhã eu puxar o piso aqui, né? Bem lieirinho, bem certinho, para poder quando vir a cerâmica deixar bem bacaninha. É. Aí aqui, olha aqui, minha gente, eu vou mostrando aqui devagarzinho. E a comida é para lá, então é. Me dá aí o espaço para ver. Quanto metro tem, se fosse daqui para lá? Sim, deixa eu virar aqui. 24, uma pedra de 24. Olha, no passo dele deu 24, hein? Nessa também mesmo, se for medir na trilha, dá 24 metros. Dá. Faz de 20, de uns 23 a 24 mesmo. É, né? De 23 a 24 metros, é grande. Daqui como vai ficar agora? Daqui para chegar lá, minha gente. Vai ficar aqui no lado de cá, vou fazer os parapeitos, né? Chama parapeito, né, Ronaldo? É. Para ficar protegendo aqui. Criança, adulto, acaba mesmo. Aqui. Né? Vai fazer esse meio aqui, que nem eu fiz de lá, na do outro lado. Lá na casinha também tem, né? Eu fiz lá e fiz ali também, né? Ali também tem, ó. Aí eu quero fazer lá de cá também, desse mesmo jeito. Fazer aqui. Fazer a proteção. Pra aqui ficar esse aqui, ó, essas mesas, vou fazer do mesmo padrão. Essa aí você vai tirar, padrão, né? Da de lá, né? Vai tirar essas pedras aqui? Ela é solta. É solta, né? É. É solta. Ela é solta. Tira esse. Eu já boto todo canto. Esse aí vai sair, eu vou sair, minha gente. O que vocês acham? Não é melhor tirar esse? Eu tirava esse. Esse negócio tá feioso mesmo aí. E eu fazia o outro aqui. Nessa daí e nessa daqui. Essa é. Daquele lá. Aí eu compro mais duas sombrinhas daquela, né? Daquela, fica bacana aqui. Aí fica. É. Esse lado de cá da Arleta, eu vou forrar de cerâmica. Essa parte não tá suja, ó. Aqui. Também, pra fazer tudo cerâmica. Pra deixar bem
organizado aqui, essa vai parte do pia, top, né? Vai ficar um topo, você vendo esse de cerâmica. É. O parapeito lá e trocando esse duas por duas da casa. Aí fica bom. Fica bacana. Eu botei aqui porque vai ficar tudo junto agora. Você viu com aquela parede ali, ficava separada. Às vezes tinha gente aqui e ficava gente lá. Aqui. Aí assim fica aqui mais. Um corredor só, né? Livre. É, fica corredor para passar. Tem a churrasqueira, vou deixar ela aqui mesmo, nessa posição. A churrasqueira, vou só forrar ela de cerâmica, né? Nesse lado de cá. Para o pessoal que quer fazer um churrascozinho a boca de noite. Já tá. Amanhã estava pegando cedo, termina. Filho. Não, amanhã tu vai ver. Eu pegar a bruta aqui para você ver o terminal. Mas é errado. Não chegou muito. Já tem aqui de baixo? Amanhã o Marquinhos vem cedo para a gente pegar por conta, eu e ele. Amanhã o terminal, ela não vai poder vir amanhã porque vai ajudar a Rubem. Vou trabalhar a Rubem. Ele vai fazer um serviço lá em Rubem. Se não chegar o material de Rubem, eu vou para aqui. É. Vou estar para esperar, está para chegar umas linhas, umas madeiras, fazer um curral ali. Não, não é um curral, é uma meia água para os bezerrinhos. Os bezerros dentro. Pois pronto, se não vier, você me ajudar. E aqui eu deixei, fiz a calçada, que eu já mostrei. Aqui vai ficar fazendo a calçada, que é para descer, para pegar a ponte. Essa ponte também agora, no verão, vai dar uma arrumada nela. Tirar vontade de fazer ela mais alinhadazinha, mais chique, né? Aí devagarzinho eu tô fazendo aqui mesmo, né? Já tá melhorando. A piscina tá ali, tá para encher amanhã, né? Amanhã já é quinta-feira. Final de semana tá cheio pro pessoal quando vier, já tá. Dia de Santo Antônio, né? Tá tudo. É, hoje é o dia de Santo Antônio, dia dos namorados, Herado, hoje. É dia dos namorados, né? Hoje é dia de você dar um presente à sua. Dar uma manhã, né? Hoje é dia dos ainda. E aqui ficou bacana. A garça ficou lá em cima, representando a cachoeira. Eu botei a garça lá em cima do Herado. O menino disse que é para encher, para não ficar seco a piscina, ele me avisou. Cadê a outra garça? No comentário, eu vou botar água amanhã. Tem outra garça? Não, só tem uma. Botar uma olhando para a outra, né, meu irmão? Pois é isso, minha gente. Pois o vídeo de hoje foi esse, a gente trabalhando aqui, derrubando e fazendo de novo, que não disse. Aqui eu derrubo o pia e faço pia. Mas vou fazendo para ficar melhor. Cada dia você vai, né? O pessoal, mas você, rapaz, gosta de derrubar e fazer de novo, mas isso é a gente. Faz e quando vem um pessoal. É evolução, tá evoluindo. Tá evoluindo. Né? Se você. Vamos pra cá, fica mais melhor. Por que você não faz logo. Um dia a gente fica comendo, por que você não faz logo o que é certo? Eu disse, mas como é que a gente faz certo? É isso, agora você falou bonito. A gente tá sem condições, é que é fazendo. Deus tá melhorando a situação da gente. É, vai ajeitando, vai fazendo, vai arrumando um trocozinho. Aí aqui a gente vai ajeitando, não é isso? Pois valeu, mãe. Fica com Deus, um abraço bem carinhoso, um bom dia dos namorados, pegue sua namorada, vão dar um presente bom, a namorada também dê um presente bom ao namorado, que todo mundo hoje tem que ser feliz. Tem que ser feliz que hoje é dia dos namorados. Valeu, gente, um abraço para todos os namorados. Vai, um abraço e namorada. Para todos os namorados aí, para todos namorados, namorada, para todo mundo, que Deus abençoe a todos. É isso, valeu, gente, fica com Deus.